Presidente da República se foi indulto para dar dorsira e a comemoração lor em consulta popular para dar la Ruanu Lores em Lima. Presidente da República José Ramos Horta se foi indulto para prisioneiro Sira e beja todo o comportamento dia durante cumprir a pena e a prisão Sira, mas bedadão né Horta reenhela concordância com o seu governo a tufo indulto né? Sim, ao acarafo, ao la Sira, concordância com o governo, portanto tem que ler o Ministério da Justiça, fulan hira que laran, então mata antiona bagané, se ela foi indulto completo, pelo menos atum tinha ruma, mas ao reino do governo foi resposta semana e dané para alô indulto. Se maiona e a gente legal se prepare, mas se gostar né, a equipa legal, se ir a macare, queira para a iniciativa, portanto, se o governo concorda, o Ministério da Justiça concorda, portanto, é uma para calo pedido, win-win, e teto, guarda todo, importante ali o comportamento preso, né, segundo questão humanitária, da uma tamba família, família raça e macuso, los. Fulano de dezembro, Tinancotoc, presidente da República José Ramos Horta, usa a competência foi indulto para ex-ministra Finanças Emília Pires, no ex-vice-ministra Saúde Madalena Anjan, nebe sai condenado para caso crime participação econômica no negócio, nebe previsto e artigo atos ruas e anu recensia. Agustinho da Costa, Romualdo Neves, Ziemen.